Então, gente, quero falar com vocês. Um vídeo diferente. Por quê? Porque eu estou pensando em algumas novidades que eu queria dividir com vocês. Por exemplo, esse vídeo não vai ter o Roda Vinheta. Vai ser um bate-papo, olho no olho com vocês, em que eu quero dividir que o canal do Blog Alto, o YouTube do Blog Alto, tem 12 anos. E nesses 12 anos a gente tem uma característica de postar vídeos diários. E a gente optou agora por uma mudança. O Blog Alto vai sofrer algumas mudanças a gente vai estar refletindo muito. Conversei muito com a Denise, minha sócia, minha esposa, e que inclusive está gravando aí. A gente discutiu muito. E eu quero, o que a gente vai mudar é que a gente vai deixar muito mais de ser pautado pela indústria para ser pautado por você. Sim, eu vou fazer vídeos pensando em você o tempo inteiro. Você vai me pautar, inclusive eu já estou abrindo espaço, escreve aqui embaixo, dizendo ideias de você, que você quer de pauta, vídeos que você gostaria que eu fizesse, que você queria ver em outros canais que também não tem, ou que você viu em alguma coisa. Gente, estamos abertos, o vídeo é para vocês, a gente vai fazer. Eu tenho mais de 25 anos de experiência na área, isso significa que tem um pouquinho de know-how para poder buscar o que vocês querem. Então a gente vai ter... No Blog Alto vão ser vídeos exclusivos, feitos com amor e carinho para você. E para não dizerem que vai ficar carente de outros vídeos, dos vídeos de lançamentos que a gente não consegue ir, porque tem muito lançamento acontecendo, a gente vai criar um canal secundário, que logo logo vocês vão saber, vou mandar para vocês saberem. E esse canal vai ser voltado mais para... hard news, as notícias de lançamento de carro, muito do dia a dia, mas não são vídeos que eu vou estar produzindo. Eu vou produzir, vou editar para vocês, mas eu não vou nem sempre aparecer. Aqui nesse canal vão ser vídeos feitos com carinho, editados por nós, exclusivo para você. Alguns eu vou aparecer, outros não, mas vídeos feitos para você. Nessas 65 mil pessoas, eu só posso agradecer. E é a hora de vocês agora. Eu sempre deixei o espaço aberto, mas agora eu vou falar mais uma vez. Venham, escrevam, falem o que vocês querem. É isso que eu quero pautar vocês. Espero que vocês continuem com a gente, elogiem, critiquem, mas falem com a gente, porque a gente quer saber se o caminho está sendo legal. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo do Blog Alto.